Decore. Oferecimento: Castelo Móveis e Decorações. Renove. Inspiração para renovar seu ambiente. Planearte. Construa seu futuro. O resto, nós planejamos. Cia Luz. Iluminato Design. Pro House. Onde todo mundo sonha. Cada vez mais, as famílias buscam estar integradas dentro de casa. Daí vem o termo ambientes integrados. E eles realmente fazem muita diferença no dia a dia, na convivência da família. Hoje, a nossa convidada no nosso Decore, a arquiteta paisagista Andréia Esteves, traz um ambiente único. Andréia, um prazer estar com você. Aqui no seu escritório, você está de parabéns. Eu amei. Um lugar único, um projeto fantástico, com muita planta. Carla, linha, não podia ser diferente. A gente vencia isso mesmo, né? É uma marca até dos meus projetos, onde a gente consegue trazer o verde para dentro de casa, criar um ambiente bem humanista, onde a gente consegue resgatar um pouco do que a gente é na essência. Então isso é algo que eu gosto muito de trabalhar, viu? Faz toda a diferença. Faz. Conta pra gente, hoje nós vamos falar de um projeto que, digamos assim, que mostra exatamente o que significa a palavra integrar. Isso. Esse projeto, ele veio com o briefing dos proprietários como uma solicitação mesmo. A gente quer uma casa onde a gente vivencia, curte, tem criança, é uma casa alegre. Então esse briefing trouxe para mim como profissional uma expectativa muito grande de trazer leveza. Começando pelo hall, é um hall de entrada. Isso, é um hall onde eles vão receber realmente os convidados. Então a ideia era que seja algo receptivo, acolhedor, que tenha toda a carinha dos moradores da casa, né? Então ali a gente tem a descontração do papel de parede, por já ser algo diferente, muito realista, onde a gente tem um verde ali dentro, onde a gente às vezes até confunde se é ou não é mesmo. Tem que pôr a mão. É fantástico, é impressionante. É incrível. O realismo desse papel de parede que a Renove traz é algo que é impressionante. A gente vê realmente a tecnologia que existe hoje em papel. A impressão é incrível. E mesclando para a gente poder ponderar... trabalhando com uma cor um pouco mais neutra, né, que é o Fendi, no Forrorama, que também é um queridinho nosso aqui. Gente, esse produto que a Renove traz, nós chegamos até a fazer outras matérias com esse produto em outros formatos, é uma grande sacada, né, Andréia? Gente... Você consegue fazer, porque além dele ser bonito, bacana, você usar cores... Volumes diferentes, tem a questão da praticidade da instalação. Ela é muito fácil, a obra não demanda obra, de fato. É como um papel de parede, de fato. É aplicado através de cola e a carinha já tá ali, diferente. E para vocês, então, para o arquiteto, é uma solução, é uma ferramenta. É uma ferramenta, dá para a gente viajar ali. E a gente nota que esse hall, ele tem todo um link ali já com a sala de jantar. Era uma parede que ela tinha um peso significativo para a sala de jantar. Então, ela tinha uma meia parede onde a gente aproveitou a questão do desenho, de projeto mesmo. Então, a Planearte foi a nossa parceira ali de marcenaria e eles executaram um projeto, assim, extremamente idêntico ao que foi idealizado. Que bacana! Quer dizer que esse desenho que você montou, você fez esse desenho com este propósito? Sim, com esse propósito. E aí a gente teve uma execução, assim, extremamente fiel ao projeto, onde a gente conseguiu realmente suprir essa necessidade. Olha, isso que você falou é uma coisa que importantíssima da gente pontuar. A Planearte, que executou o projeto da Andréia, que é essa empresa que traz
produto, traz seriedade, traz pontualidade muito, na entrega. Muito pontual. Essa questão da entrega também é muito importante. Eu imagino que para vocês... Muito, eu tenho prazo para tudo, né? A gente vive com prazo. Então, quando você tem, assim, a fábrica, é muito bacana a gente falar, porque as pessoas ouvem falar, planeagem, mas eles têm uma estrutura de fábrica muito bacana. E essa estrutura de fábrica é que traz toda essa condição, né, André? E a gente realmente fica seguro em indicar, porque realmente sabe o que está sendo entregue e trabalhado, né? Isso é uma responsabilidade, é muito, né? Grande, meu Deus! Nem para. Agora vamos lá. E a mesa, ela também foi executada pela Planearte? Também, a mesa também. A gente precisava de uma medida específica onde a gente não achou isso em mercado. Então a gente recorreu a essa execução, também fizemos aqui no escritório o desenho dela, com o chanfro, com o ângulo, enfim, o pessoal lá da fábrica quase me matou, mas saiu direitinho, deu um pouquinho de trabalho, mas faz parte. O que vale é que saiu bem feito. Quer dizer que, assim, a escolha, então, por ter mandado fazer a mesa foi realmente por uma questão de medidas, que era uma medida fora do padrão. Fora do padrão. E, assim, até as cadeiras... que também tem a questão da telinha, o tecido no linhão, tinha todo... A gente estava bem tendencioso a partir para o mercado para comprar, como foi comprado as cadeiras na Castelo, que foi muito... um atendimento fantástico. E a ideia era essa, a princípio, só que no que o mercado oferecia não nos atendia em relação à medida. Entendi. Quer dizer que para compor com essa mesa, as cadeiras são da Castelo Móveis Decorações. São. Ai, a nossa Maibi querida, que eu adoro. Ela é uma fofa. Maibi é uma querida. A gente traz, aí ela traz dicas pra gente. E eles realmente, eles conseguem ter um mix de produtos na Castelo. É muito legal falar disso. Que eles têm produto e têm um preço muito legal. Excelente. A gente tinha um patamar de custo de investimento nesse projeto. Então, realmente foi algo que foi condicionante também na escolha. Agora, a gente trouxe uma série de coisas aqui de móveis. E eu acho super importante a gente falar do que pontua esses móveis, que é a iluminação. Iluminação é meu xodó. É, né? Eu sou apaixonada. Mas a luz, eu acho que é esse o termo, ela pontua ela a decoração. Ela é o que faz aparecer, de fato, né? Ela consegue dar as emoções e as sensações para o ambiente, porque a gente consegue deixar um ambiente mais acolhedor ou não, mais sofisticado ou não, de acordo com o que a gente trabalha nas peças de iluminação. A luz é que faz isso, o poder disso é da luz. É da luz. E todo esse projeto de iluminação da Cia Luz, que tem uma infinidade de produtos também. Difícil escolher um. É. Ali eu tava... O projeto, a ideia era trabalhar com um foco de gesso muito clean e pontuar os objetos onde a gente queria destacar. E um único lustre. E aí, pra escolher, foi um pega pra capar. É mas acho que a gente acertou. E como é que você fez essa escolha? Essa escolha foi realmente baseada em equilíbrio. Então a gente trabalhou uma peça muito grande com um tom claro, que era a mesa. E aí eu precisava realmente equilibrar pra não ficar tudo muito pesado. Então a escolha da peça foi tom que ambientasse com os demais itens, mas que ao mesmo tempo tivesse o seu glamour ali. E tem, ficou lindíssimo. Realmente essa coisa integrada. Como é que foi esse sofá que você colocou? Porque, gente, ele tá do tamanho certinho. Como é que é isso? É sobre medida. A ideia do projeto, ele já foi concebido como a medida que a circulação fosse sempre respeitada como algo sem ficar trombando, batendo em quina. Então, assim, o projeto original, ele sugere três ambientes. Uma das primeiras coisas que a gente fez na concepção do projeto é trabalhar dois ambientes espaçosos. E você escolheu esse sofá sob medida. Isso, aí lá na Castelo, quando a gente foi fazer as escolhas, tinham vários fabricantes e fornecedores e a gente trabalhou nos catálogos onde as medidas nos atendiam. Também da Castelo. Da Maibi, nossa querida. Gente, mas ficou lindo o sofá. E o tecido também, a escolha dele foi algo importante, porque é uma casa de uso.
É o que a gente frisou até agora. Então, assim, um tecido que não é nem claro nem escuro, é fácil de manter, não é quente, nosso calorão, é, né? E é possível você fazer um ambiente integrado, bonito. Uhum. Nesse home você montou um painel também planear. É, a ideia ali era realmente a gente conseguir um pouco de leveza. Tinha uma questão da implantação do ar-condicionado naquela parede. Então, o projeto tinha que ser planejado, não dava para ser de outro jeito. E ali também foi uma mescla de tons para poder não ficar pesado, porque foi um home significativo. Ele pega a parede toda, praticamente cheio de prateleiras. A cliente tinha muito objeto pessoal, muita foto. Então a gente realmente quis manter tudo isso sem ficar parecendo excessivo, né? Olha, você veja a importância de um projeto. Quanta coisa que você falou aqui. A gente pensa quanta tudo. Coisa. É, eu tava, enquanto você falava, eu pensava, mas ela pensa em tudo. Você tá de parabéns. Ai, mais uma vez, um prazer. Delícia estar com você. Receber você. Eu que te agradeço. Vamos ter outras, porque olha, essa moça tem muito ambiente pra mostrar pra gente, querida. Obrigada, Lelinha. Obrigadão. Prazer foi meu, uma delícia. E o nosso decor é isso, é trazer pra você dicas, novidades, ambientes, é falar de decoração, é falar de ambientação, porque cuidar do seu espaço é cuidar de você. Cuidar de você é decore.